tudo bem com vocês? Vamos de NASCAR Reach 2. Esse jogo bacana demais, é um jogo lançamento, lançou semana passada, eu acho que foi terça-feira ou quarta, não tô muito ligado. Mas é um jogo novo, é um jogo muito bom, eu gosto muito de NASCAR. De NASCAR, eu jogo desde o PlayStation 1, cara, eu sempre joguei NASCAR. E vamos lá então, galera, aqui tem três séries aqui. Tem a série Monster Energy Series, tem a Xfinity Series, Camping World Series, mas eu vou aqui no Xfinity Series, vamos lá. Esse jogo tem vários carros, vários pilotos legais, muita coisa, são 40 carros, mano. É carro pra dedéu, é muito carro. Deixa eu escolher aqui qual piloto que eu vou aqui, cara. Deixa eu ver aqui, tem muitos. Poxa, eu queria o carro do M&M's. Olha, tem um carro até da Maionese Hellmann's, cara. Cadê o carro da Maionese Hellmann's? É, passou já. Ah, tá aqui. Aí, ó, tem um carro do... o carro da Maionese Hellmann's. Vamos nele, vamos com esse. Vamos lá, então, com o Casey Ken. Vamos lá, então. Vamos com o carro da Maionese Hellmann's. Vamos escolher aqui a pistas, tem várias, tem Atlanta, Auto Club Speedway, Bristol Motor Speedway, Charlotte, Chicago, Darlington, Daytona, Dover, Miami, Indianapolis, Iowa, Kansas, Kentucky, Las Vegas, Michigan, tem aqui de Ohio, tem muita pista legal, mas eu vou aqui em Las Vegas. Vamos lá então, partiu! Galera, quem tá chegando agora, deixa aquele like bacana, se inscreva no meu canal e não esqueça de compartilhar com seus amigos no Facebook, isso é importante demais para a divulgação. Vamos lá então! Vambora correr! É um Camaro, mano! Caraca, esse carro é um Camaro! E foi dada a largada! Serão 14 voltas aqui no circuito de Las Vegas. Cara, olha os gráficos desse jogo. Que maravilhoso, que bonito. Tá demais, tá lindo. Vamos lá. 36º agora. Vamos aqui no cockpit. A galera gosta de... e no cockpit. Vamos lá. E no cockpit aqui é meio complicado às vezes, porque você não tem noção do espaço. Mas o bom mesmo em jogo de corrida é você jogar dentro do cockpit. 34º lugar. Tô aqui no meio do bololô. Geral aqui, todo mundo encostadinho no outro. E eu tô pegando posições aqui. A galera tá dando mole, eu tô passando. Vamos lá, galera. Vamos lá. São 14 voltas. O jogo tá muito bom, galera. O jogo tá ótimo. Os gráficos estão lindos. E o cockpit também do carro, né? Tá bem legal. Caraca, terceira volta já, mano. Que isso, velho. Que isso. Mal comecei a jogar, mano. Aí no meu canal tem o NASCAR Reach 1, né? E tem o NASCAR 15. O NASCAR 15 também. Olha. Tem 15 o Reach 1 e esse agora é o NASCAR Reach 2. Essa semana agora, vocês não podem perder no meu canal Project Cars 2. Tô jogando aqui com o volante
Logitech G27, a rotação do volante está em 360 graus. No jogo mesmo, ali nas configurações, você pode colocar quantos graus você... Até 900, é até 900. Vai falar quantos graus você quiser, não, vai até 900. Eu coloquei 270 graus, não ficou muito legal não. Agora em 360 até que ficou mais... Ficou legal, gostei. 18º agora, sexta volta. Ai, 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 abri demais. O jogo tá rodando... Tá variando. 40, 50... Frames, 59 agora... Vai variando, cara. 60. Eu coloquei os gráficos tá em alto. Tem algumas partes aqui da pista que vai ficar, vai cair os frames um pouco. Vamos lá. 15º. A gente vai aqui só no sapatinho. Deixa eu mudar um pouco a câmera aqui. Esse é o carro da Maionese Hellmann's. Falou, valeu, filhão. Que isso, cara? Ah, 8ª volta já. É muito rápido, mano. Deixa eu acelerar aqui, senão, caraca, que vacilo, velho. É muito vacilão. Opa, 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 dá licença. Oitava volta agora. Nona. Falta ainda. Tá quase acabando já, né? Cara, esse carro é um Camaro, mano. Olha lá, escrito Camaro ali. Caraca. Muito legal, hein? Camaro amarelo, praticamente, né? Caraca, velho, que legal. Esse jogo tá custando na Steam R$90. 90 pilas. Ai, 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 não, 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 vira não, filho, vira não, desculpa, foi mal. Pô, mais 4 voltas só, mano, deixa eu acelerar aqui. Com cuidado também pra não atropelar os caras, mano, andar devagar aqui. Devagar não, andar com cuidado, né? Deixa aí nos comentários o que você achou desse jogo, se tá maneiro, se você gosta de NASCAR, corrida da NASCAR, coloca aí nos comentários. Esse jogo tem um modo carreira também, tem algumas categorias. Eu vou estar trazendo também pro canal. Décima primeira volta, estou em 10º lugar. É tanto 10º que a gente fica doido, né? E 12º. Agora 12ª volta. Vamos lá. Tem muita gente na minha frente ainda, cara. É muita gente na minha frente. O Camaro amarelo. Penúltima volta agora. Olha, olha, quase que eu vou, hein. Quase que eu vou, hein. Vamos lá.
Vamos lá, agora partiu para a última volta agora. Última volta aqui no circuito de Las Vegas Speedway. Quinto lugar tá bom, né? Uma posição boa, quinto lugar. Acho que não dá pra pegar o primeiro, os carros já estão lá na frente já, mano. É, realmente já era, galera. Quinto lugar. Quinto lugar, quinto lugar. Quinto lugar, ganhei ele uns pontinhos ali. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a você que assistiu, você que ficou ligado aí. Compartilha com seus amigos, se inscreva quem não é inscrito. Um forte abraço para vocês e até a próxima aqui no canal do Luan Gamers. Esse é o jogo NASCAR Reach 2, lançamento aqui no canal do Luan Gamers. Um abraço, fui!